A gente... E pra Paris, não. Pra Paris, a coisa tá ruim lá, hein? É. Pra Paris, não. Champs-Élysées, Louvre... Arco do Triunfo. Arco do Triunfo. Ó, oh, vai ser lapada nas costas, hein? É lapada, hein? Mostra o Veloso que ganhou um óculos novo meu aí, ó. Do Michel e da Ana. Olha. Mostra, dá um take nele lá. Bom, hein? Dá um take lá. Obrigado, olha como ele ficou, Ana. Jovial. Ô, gente, por isso que eu quebrei o óculos dele. É, por isso? Por isso. Pra dar um óculos novo. Ficou uma semana certa. A armação é do Júnior Pietro. Guerra, armação, olha que bom. Dá um take nele. Oh. Fica aí, olha pra câmera 1, Veloso. Tô olhando lá. Ó. Isso, agora você tá. Antes você não tava. Tá vendo a TV. Não, você não tava. Olha agora. Agora ali. Manda um beijo pro Tonicão. Beijo, Antônio. Qual a pulseirinha que ele me fez. Outro dia ele tava assistindo o programa. Beijo, manda um beijo pra Cris. Beijo, amor, tchau. E aí? Tá firme? Tudo bem? Não tá falhando? Não. Não tá falhando? Não falhou nunca? Quem tá falhando é meu joelho, tá ruim. Xiii. Mas não... Fica quieto, Veloso. Tiago Leme, monstro sagrado, filho de professora, que é a maior profissão do mundo. O que está acontecendo em Paris? Bonaparte saiu do túmulo? O que está acontecendo em Champs-Élysées? O que está acontecendo, Tiago? Tudo bem, Neto? Boa tarde para você, para o Veloso, para o Souza, para o Vessone, todo mundo que está acompanhando aí o Donos da Bola. Um fim de temporada em crise aqui em Paris, viu? Eu estou nesse momento aqui do lado do Rio Sena, perto da ponte Alexandre III, lugar que vai ter as Olimpíadas ano que vem aqui, mas antes disso é crise no Paris Saint-Germain, né? Essa semana foi decretada a separação entre Messi e o Paris Saint-Germain. O Messi foi suspenso pelo clube, punido por 2 semanas por ter viajado para a Arábia Saudita sem autorização do clube e não vai ter mais o contrato renovado, né? Ele tinha a opção de ficar mais uma temporada aqui em Paris. As duas partes já chegaram à conclusão que ele não vai ter o contrato renovado. Ontem, na quarta-feira, um grande protesto de cerca de 500 torcedores organizados foi feito na frente da sede administrativa do clube. Entre vários pedidos, os ultras pediram a demissão da diretoria, a saída do presidente Nasser Al-Khelaifi e querem uma renovação total do elenco para a próxima temporada. Um time construído em torno do francês, em torno da estrela francesa, do Kylian Mbappé. Xingaram o Messi, xingaram o Neymar, pediram a saída dos dois. O Messi já tem a saída confirmada. O Neymar tem contrato até 2027, mas foi bastante xingado pelos torcedores, que reclamaram, claro, do excesso de lesões, do estilo de vida do Neymar. Então foi a primeira vez que eles se manifestaram claramente também pela saída do brasileiro. Xingaram em espanhol o Neymar e o Messi. E depois, alguns torcedores foram até a frente da casa do Neymar, viu, Neto? O Neymar mora nos arredores de Paris, mora aqui longe do centro. Mas um grupo de torcedores foi lá e gritar: Neymar vai embora, Neymar vai embora. Hoje, a torcida organizada do Paris, o presidente, o Romain Mabille, falou que ir na casa do Neymar não foi uma coisa da organizada, que ele condenou ir na casa dele, acho que é uma vida particular, apesar de querer que o Neymar saia. Então, é crise total nesse final de temporada, ó, lembrando que faltam 5 jogos para terminar o campeonato francês. O Paris tem 5 pontos de vantagem sobre o vice-líder, o Olympique de Marseille, mas com todos esses desfalques e com essa crise do momento, o título, ligaram um sinal de alerta, né? Claro que os adversários não são tão difíceis, mas é um final de temporada bastante conturbado, viu, né? Ô, Tiago, antes de você chamar as matérias que você fez aí, eu queria que você falasse o seguinte, aonde entra o Mbappé nessa parada aí? Olha, craque, o Mbappé, quando teve a renovação de contrato, né, do ano anterior, no início dessa temporada, ganhou várias promessas, né? Entre elas é que o time seria construído em torno dele. Ele já deixou claro durante essa temporada que o time não contratou o centroavante que ele tanto queria, né? Então, jogar com Messi, Neymar e Mbappé, aí a parte técnica eu deixo até para vocês analisarem melhor. Mas o Mbappé tem o sentimento que não encaixou, né? Que os três ali na frente, por não fazer um esforço defensivo, não encaixou. Então, o Mbappé tá na dele, ele na teoria tem uma boa relação com o Neymar, principalmente, apesar de ter uma reação de altos e baixos. Agora, fica a dúvida também, né? Se o Mbappé põe fé nesse projeto do Paris Saint-Germain, né?
Eu acho que vai...